Jogos de Guerra, 1983. Vargames. Um jovem, Matthew Broderick, aficionado por informática, conecta seu micro acidentalmente ao sistema de defesa americano, controlado por um computador ultra sofisticado. O acidente provoca um estado de alerta, que pode acabar causando a Terceira Guerra Mundial. Coisas que você não sabia. Tudo começou quando o escritor Lawrence Lasker viu um documentário de TV que apresentava Stephen Hawking. Lasker ficou fascinado com a ideia de que o trabalho de Hawking poderia levá-lo a essencialmente resolver todos os mistérios do universo, mas sua doença, ela, poderia impedi-lo de ser capaz de compartilhar esse conhecimento. Lasker viu uma oportunidade para uma história que uniria um gênio como Hawking, em uma cadeira de rodas, com um gênio adolescente precoce que ainda procurava seu lugar no mundo, e levou essa ideia a Walter F. Parkes, um colega da faculdade. Com a aprovação do produtor executivo Leonard Goldberg, que ficou intrigado com a ideia, Lasker e Parkes entraram em um período de pesquisas em 1979 que os levou ao futurista Peter Schwartz, no Stanford Research Institute. Depois de ouvir a ideia da história, Schwartz fez uma conexão entre crianças brilhantes jogando jogos de computador e experimentando Hawking, e adultos brilhantes trabalhando em ambientes como o NORAD, olhando para telas de radar e visores de mísseis. Isso levou os escritores por um novo caminho de pesquisa que também incluiu o surgimento dos computadores domésticos. Lasker e Parkes começaram a pesquisar o mundo dos hackers e dos pwnprops invasores de sistemas de telecomunicações e, por fim, consultaram pessoas reais para o filme. Eles usaram o que aprenderam com esses hackers, incluindo a ideia no final do filme de definir o número de jogadores no jogo da velha de Joshua como zero, no filme, formando assim David Ligetman. Lasker e Parkes mantiveram a ideia de que o personagem Dr. Stephen Hawking seria baseado em Stephen Hawking. Ao pensar em quem eles poderiam escalar para interpretar esse tipo de personagem mítico, eles tiveram uma ideia. John Lennon, a quem Parkes descreveu como uma espécie de primo espiritual de Hawking. Esse plano teve que ser abandonado quando Lennon foi baleado e morto por Mark David Chapman em 8 de dezembro de 1980. O papel do Dr. Hawking acabou indo para o veterano ator inglês John Wood. Lasker e Parkes entregaram seu roteiro para Goldberg, que tentou vender jogos de guerra para os estúdios. A recepção foi inicialmente desdenhosa, já que os executivos não tinham certeza de quão plausível a história que estavam lendo realmente era. "Ninguém parecia entender", disse Goldberg. Só a United Artists concordou em assumir o projeto e queria que Martin Brest ainda conte por causa de seu filme Going in Style, 1979, dirigisse. Brest gostou do roteiro e aceitou o trabalho, mas isso logo criaria um novo problema para a produção. Mesmo antes dos executivos expressarem ceticismo sobre a tecnologia em jogos de guerra, os próprios Parkes e Lasker já tinham dúvidas sobre a plausibilidade de sua própria história. Enquanto trabalhavam no roteiro, Parkes ficou desanimado e se perguntou se alguém acreditaria na história de todo o exército americano sendo enganado por um garoto tentando jogar um jogo de computador. Lasker ligou o noticiário e ouviu Walter Cronkite ler uma reportagem sobre os Estados Unidos, acreditando que estavam sob ataque nuclear da União Soviética, tudo porque uma fita de simulação ainda estava na máquina. O diretor original de jogos de guerra era Martin Brest, que chegou a rodar algumas cenas, mas foi logo desligado do projeto. Somente então John Badham assumiu a direção, tendo mantido algumas cenas já rodadas, mas alterando o processo de fotografia do filme. Enquanto Brest desenvolvia sua versão de jogos de guerra, sua visão do filme conflitava com a de Lasker e Parkes, que queriam um tom mais leve. Isso levou a discussões à história enquanto os escritores elaboravam um segundo rascunho, até que um dia um telefonema terminou não como uma discussão, mas com Brest dizendo a Lasker e Parkes para tentarem as coisas à sua maneira. Eles enviaram um segundo rascunho de jogos de guerra para o estúdio, mas ninguém o leu, pelo menos não enquanto Brest estava dirigindo o filme.
Então, quando Badão entrou no projeto e leu este novo rascunho, Badão julgou a versão deles como de longe a melhor iteração do roteiro e pediu a Goldberg para trazê-los de volta a bordo. O General Berger, durão, bom e velho comandante do NORAD no filme, foi baseado em duas pessoas reais. Quando os escritores fizeram um tour pelas instalações do NORAD, no complexo da Montanha Cheyenne, no Colorado, e conheceram James Artiger, ou então comandante da instalação. Foi Badon quem trouxe o ator Barry Corbin para o papel, depois que ele entrou como diretor. Badon viu muitos elementos de seu pai, um brigadeiro general da Força Aérea dos Estados Unidos, no personagem e fez de Corbin como um reflexo disso. Embora ele não fosse um hacker, os cineastas pensaram que era muito importante para Matthew Broderick parecer tão proficiente no uso do computador quanto alguém como David Ligetman seria na vida real e como resultado, Broderick foi convidado a aprender a digitar para o filme. Ele também recebeu um console de vídeo fliperama Galaga para manter em seu quarto durante as filmagens, para que a cena fosse rodada da forma como era desejado. Quando Badão foi contratado para terminar de dirigir jogos de guerra, ele sentiu que o filme ainda estava perdendo um momento chave. O filme se tornou uma montanha russa, com muito pouco espaço para respirar. Então Goldberg e Badão procuraram Tom Mankiewicz, um lendário roteirista, mais conhecido por filmes como O Homem com a Pistola de Ouro e Superman. Mankiewicz rapidamente olhou o roteiro, gostou e escreveu a cena na qual David e Jennifer, enfrentando a ameaça de destruição nuclear. A cena foi concluída em apenas um dia. Quando John Badon se juntou ao filme, ele imediatamente revisou as filmagens que Brest já havia feito em um esforço para determinar qual era o problema. Então, Badon trabalhou para invocar um senso de diversão em sua versão do filme, e ele fez isso em parte encorajando a improvisação. Além de conseguir o papel do cientista Dr. Stephen Falcon, John Wood conseguiu um segundo papel em Jogos de Guerra. Ao tentar desenvolver a voz para o computador de Joshua, Badon inicialmente considerou a voz de uma criança para chamar a atenção do filho falecido de Falcon, mas finalmente decidiu por algo mais próximo do próprio Falcon e perguntou a Wood se ele faria a voz, com um toque interessante. Ao gravar o diálogo de Joshua, Badon pediu a Wood que lesse as linhas ao contrário, para que cada palavra fosse enunciada com muito cuidado. Como os produtores de Jogos de Guerra não conseguiram autorização para rodar cenas no NORAD verdadeiro, o Centro Computacional de Defesa dos Estados Unidos, foi construído um set de filmagens que o reproduzia. Este set foi o mais caro construído para um filme até aquela época, tendo custado $1 milhão. O computador utilizado para conectar ao NORAD estava programado para que sempre aparecesse as palavras corretas, não importando qual tecla era digitada. Muito antes do filme, o conceito de um computador confundir uma simulação com um ataque real era assustador, mas mais ainda era saber que o conceito é real e já havia acontecido. Em 9 de novembro de 1979, um computador no NORAD foi alimentado com uma simulação sem querer, e reportou 2.200 IPBs soviéticos lançados em direção aos Estados Unidos. O presidente tinha 7 minutos para comandar um contra-ataque. Em cima da hora, satélites repetidamente não detectaram os lançamentos, confirmando o alarme falso. Jogos de Guerra estreou em 3 de junho de 1983, com aclamação da crítica e sucesso de bilheteria, e acabou ganhando 3 indicações ao Oscar de melhor roteiro original, melhor som e melhor fotografia. Durante o fim de semana de estreia, os espectadores irromperam em aplausos espontâneos quando Joshua declarou que a única jogada vencedora é não jogar, uma mensagem pacífica no meio da Guerra Fria. O filme atraiu muitos fãs, mas talvez nenhum mais famoso do que o presidente dos Estados Unidos, Ronald Reagan, que viu o filme durante uma exibição no fim de semana de estreia em Camp David, organizada por Lasker. Reagan ficou fascinado com o filme, tanto que na semana seguinte interrompeu uma reunião sobre as próximas negociações nucleares com os russos para dar a todos os presentes uma análise completa do enredo. Quando terminou, pediu ao general John W. Vesey Jr., então presidente da junta de chefes de Estado-Maior, que averiguasse até que ponto o filme era plausível.
Vesey fez algumas pesquisas e determinou que jogos de guerra era na verdade um indicador presciente de uma ameaça crescente no, então, muito novo mundo da segurança cibernética. Pouco mais de um ano depois, Reagan assinou uma diretiva de segurança nacional classificada, intitulada Política Nacional de Telecomunicações e Segurança de Sistemas de Informação Automatizada. Foi o primeiro computador de segurança diretriz dada por um presidente, tudo porque ele tinha visto um filme sobre uma criança que queria jogar alguns jogos de computador.